Pessoal, nós estamos aqui diante da casa do seu Luiz e da dona Conceição. Tá certo? O seu Luiz, né? A gente mostrou um vídeo, ele relatando a dona Conceição, contando a história do seu Luiz lá na casa do seu Verils. Viemos aqui na casa deles, tá certo? Pra gente conversar um pouquinho com o seu Luiz, com a dona Conceição e saber como é que ele está, né? Como é que está a situação da dona Conceição, da família. E a gente está aqui diante da casa. Sim. Tudo bem, né, dona Conceição? Tudo bem, filho. Dentro da medida possível, está tudo bem, né? Medida possível, né? É. Se quiser entrar, pode entrar. Vamos entrar, subir aqui. Casa humilde, mas pode entrar. É uma rampa assim. É uma rampa, que é tão ruim. Eu já levei duas quedas. A Rosângela levou também. É muito ruim. Quando ele vai subir, eu subo primeiro e pego ele. Assim, puxo, pega na mão dele. É? É. Porque é muito ruim aqui, né? Vamos escorregar aqui. Meu, né, sonho era fazer a queda uma... é bem alta aqui, né? Meu sonho era fazer uma calçada, né? Que fica melhor, né? E a casa rachou todinha. Rachou, foi, e tá, né, toda rachada. Eu disse que é por causa desse bicho aqui que é alto, né? Que a chuva coisou, né? A chuva tá... É, tá coisando aí, tá ficando muito alta. Aí vai e racha. Pois bem, pois... Já pode entrar. Pronto, pessoal. Já estamos aqui dentro de casa. Dona Conceição, aqui é localidade Distrito Deserto, né? É, Recanto 2. É. Recanto 2. É. Pronto. Nós estamos aqui, pessoal, na casa do seu Luiz, ó. Tem até umas fotos ali. É de vocês, é? É do meu pai, da minha mãe. O pai dele que já morreu, aqui é da minha mãe. Ah. Ali é dele, da minha menina, do pai dele que morreu também. Pronto. Pois tá aí. Seu Luiz, e aí, daquele dia pra cá, o senhor teve alguma melhoras? Boa, melhorinha muito pouca, viu? É? É, muito pouca mesmo. Muito pouca. É. Já voltou no médico de novo, não? Não, não, eu fui ontem, mas o médico não veio não, pra lá não. Okay. Eu ia pra fisioterapia, né? Mas aí ele não foi. Não foi, e o senhor foi só dar viagem perdido? Foi só dar viagem. Meu aí, Deus. Pedi dinheiro emprestado, tá aí, foi. Porque o carro daí da prefeitura tá no pré. Vai passar um... Nove dias. Aí eu não sei como é que vai ser para levar ele. Não tem condições de... Nove dias no conserto, né? Carro vai passar. É. Complicado, então, vocês são. Aí eu queria até trazer os remédios para me mostrar o senhor, o tanto de remédio que ele toma. Eu posso trazer? Pode trazer. Pegue lá, né? Aquele dia a gente falou que o senhor tomava um monte de remédio, né, seu Luiz? É mesmo. Inclusive hoje o senhor já tomou quantos? Foi quatro de... A pressão alta, né? Sim. Tomei uma da diabetes e as outras do. E agora meio-dia foi outra para diabetes e outra para colesterol. É? Sim, para colesterol também. Aqui o remédio dele, que tá aqui. Sim. Aqui as bombinhas que ele toma. Aqui bombinha. Os papéis dele, Essa sacola tudo é cheia de remédio, né, Conceição? Esse remédio aqui insane, é para comprar. Qual é esse aí para comprar? Esse daí eu já comprei. Esse aqui que eu sei, disseram que não tem condições, né? É. Deixa eu dar um foco aqui. Aqui é do couro que tem um disco. Deixa eu ver aqui, né? Se tem. O couro do disco. Eu também não entendo aí nada aqui, essa letra de médico aqui. Aí tem muitos aqui, tá aqui os outros. Dá para entender. É, o que tem um disco. É a radiografia. Tem um disco aí, num CD, né? É, o disco. Certo. Tudo aqui. E essa caixa aí, tudo aí é pra ele tomar. Isso aqui é controlado. Caramba, rapaz. Quando ele não quer dormir à noite, eu tenho que dar esses remédios a ele. Pra dormir. Ele não consegue assim dormir, que ele tá muito... Agitado, agitado. Aí isso aqui é muito, ó. Tá aqui os remédios, é de pressão, é de diabetes. Tá aqui. Daqui é do estômago. Daqui é pro colesterol alto, colesterol também. É. Daqui é do estômago. Daqui é da... A diabetes, esses daqui, ó. Sim. Que é pra diabetes. Olha aí, pessoal. Dá pra montar uma farmácia aí, viu? Ó o tanto aqui dentro. E é eu e ele que toma, seu Tarcísio. Eu tenho diabetes também. Os dois que tomam. Eu tenho diabetes, eu tenho pressão alta. Eu tenho. Caramba, rapaz. Isso é muito remédio. E não tá nem todos aí ainda. A gente falta ainda consultar ele pra pegar mais. É? É. Aí tem umas bombinhas quando ele tá muito... Que quando eu faço fogo ali do fogareiro, que... Corre a fumaça ele fica muito cansado. Falta, né, de ar, seu Luiz. Eu sou asma, né? Seu Luiz, será que esse asma não foi devido às caieiras também que o senhor recebeu? Não, pegou? Não, isso aqui deu criancinha mesmo. É? Desde criança, é, né? É. Entendi. Pois então. Ele ataca muito, ele tem que fazer essas bombinhas e tomar os remédios de cansaço. Pronto, pois tá aí. Aí tá aí os remédios dele.
E me diga aí como Mesmo. é que tá a situação aqui da família. É, naquele dia eu esqueci de perguntar quantos filhos vocês têm? Eu tive sete. Sete filhos? Deus Foi sete levou um, filhos. ficou seis vivos. Tem seis filhos. Tem Mas só seis. mora aqui mesmo, só nós É três uma. aqui. É eu, ele e a minha E a menina. menina. É minha menina. E tem um rapaz também, que é aqui, né? Após ele arranjou a mulherzinha dele, ele tá lá na selva dele, passando um dia. Porque então ele ficar, ele dormia nesse quarto aí, marreto. Aí ela foi passar o resguardo lá e foi com ela. A sua filha ainda é de menor ou não? Já Não, é não, já é de de maior, maior né? já. É. Trabalha não? Não, trabalho não. Trabalha não. Aí a situação aqui é só você vivendo do Bolsa Família Só mesmo. Bolsa Bolsa Família Família mesmo, mesmo, não tem só. outro não. Às Certo. vezes alguém tem tendo dele, ajuda com alguma coisa, assim, né? Uhum. Assim, mas outro ganho ainda não tem não. Não tem. Tem não. Tem não. Pois é. E naquele dia eu perguntei também a questão de alimentos, a gente estava sem nada. Já chegou Alimento alguma não tem coisa? não. Tem nada? Não, se o senhor quiser me olhar, Pode mostrar? pode. A senhora não Você me fica olha. constrangida, não? Não, quiser Vamos lá, seu olhar. Luiz. Com licença. Pode E... Com licença, viu? deixar. Aqui, meu Pronto. bagulho. É Aquele aqui que a senhora pacotinho. guarda os alimentos, é? É, aqui foi um pacotinho de leite que ele ganhou. Para Sim. quando eu fazer dar o remédio dele, eu dar o leite, né? Sim, Porque ele viu? sempre passa mal, não tem alimento. Aí eu ganhei esse pacotinho de leite. Aí tá aí, negócio louça. Ali Tá aí, embaixo embaixo. também tem nada, né, Dona? Não, tem nada. Tem nada, ó. Só uma garrafinha ali Tem um guardada. milagre de Nosso Senhor. Aí eu vou Esse pegar pastinho meu aí que ele café. dorme, esse pastinho. Uhum. E até a animação que ele tinha, deu crédito. Com a Vai. televisão. A televisão? Era a animação do seu É Luiz. animação, porque é outra coisa não. Aqui a cozinhazinha de vocês. E ali pra frente, seu Luiz, é um puxado, é? Aqui é a Aqui minha é a cozinhazinha, cozinha de casa eu que nós cozinho cozinhamos. para precisar É? É. Aqui é um puxadinho. A geladeirinha reforçou aí para as correr em cima. Essa geladeira. É, aí eu tô com Toda fora enferrujada. aqui. Mas A minha panela. a porta aqui, ó. Pra você A ver. porta tá arrancada. Ah, a Não vai porta te magoar, não. É só para botar minhas coisas em cima, que não serve de nada. A Serve porta de é nada, arrancada. É só não. para botar as coisas em cima, né, Dão Só. Seção? É. Pronto, aí a porta tá Aí eu arrancada. já quero dali, tá feia, mas dá para ir gelando. Pois bem, Aqui aí é o meu aqui é onde a senhora fogãozinho cozinha, né? rente. É. Minha panela que já tá para explodir. Aí tá Sabemos. aqui, Aqui é só para uma areazinha de taipa, né? É, tá caindo, mas aqui é onde eu posso, né? É. Cozinhar aqui. A piazinha de É, essa aqui é a lavar. piazinha que eu ganhei. A senhora coloca água nos potes também, É, eu né? boto água nos potes, aí boto na garrafa, né? Pra beber. É. Ah, é, Dona Cissão? Eu boto aqui primeiro para sentar as águas, depois eu boto nas garrafas, na geladeira. Pronto. Mas essas águas que a senhora bebe é da onde? É da rua ou é de algum Era cacimbão? da chuva, né? Mas É, eu tava bebendo mais da acabou. chuva, mas. Era da chuva, senhora? É, mas eu não posso comprar água, tô bebendo Da da torneira cachaça mesmo. mesmo, Da né? torneira. Da cachaça, é. E é. E eu Mas tem que também. ser filtrada. A senhora filtra, não? Não, não tem filtro não. Tem não. Tem não, eu tinha um, mas quebrou. Eita, meu Deus, Dona Aí Cissão. pronto. É. Aí tá aqui, meu. Eu Aqui varrei. é chão batido, né? É o chãozinho batido, É, aí né? eu posso. Tá aí, a cozinha que eu posso mesmo. Tem outra, né? O jeito Uhum. é esse. Certo, aí. um armáriozinho, É, né? o Pra guardar armário as coisas. que eu tinha ganhado, mas tá tudo coisa Ah, assim, aqui pra né? senhora guardar as coisas, É, Dona minhas Seção. coisinhas, é. Pronto. E o Aí tá quintal aqui. é grande? Eu tô assim, tá aqui. Eu Olha, varro, não rapaz. serve de nada, olha aí de folha. E aqui tá pra cair, olha. A fossa já tá toda esplambada aqui. Aí a fossa. É, a fossa. As paredes tá caindo para caindo, dentro. Tá baixou, caiu É. tudo, tá tudo baixo. Ih, seu Luiz, tem que refazer, né? Olha a muriçoca saindo aí de É, dentro. pois é, Aí é, não Renan. tem condições, né? Gente do Tá assim. céu, é perigoso, hein, Dona Conceição? É Olha a muriçoca perigoso a tão. doença. É, Pois é. muriçoca tão saindo de dentro, seu Luiz. É perigoso vocês pegarem a dengue aí. Aqui já tá mesmo com mais de 20 anos essa fossa é aqui. Pois tem que pelo menos fazer uma massa de cimento, né? Sim. E fazer na borda dela. Tá caindo, já caiu um bocado. Tá caindo, É? só se fazer coisa de novo, né? Uhum. Tá feio o negócio Aí, da fossa aí, viu? Tá. Muito feio. É. Aí eu ganhei essa piozinha, a bichinha se quebrou, tanto deu na roupa. Aí eu deixei, lavar em cima dela. Sim. Às vezes eu boto no tijolo, vou lavar assim. Mas aí em cima dela não lavo mais não, porque ela tá quebrada. Aí eu É. tenho medo, né? Seu Aí, Luiz, aqui quintal. é de vocês mesmo, né, Dona Conceição? A casa é... Os terreninhos aqui é de Graças a vocês Deus, mesmo, né? senhor, porque...
Se eu tivesse pagando aluguel, meu Jesus, eu acho que eu... Ah, e era complicado, hein? Só tá morando aqui é porque... É, porque o vizinho... Pezinho de mangueira, né? Amorou aqui, amorou ali, outro ali. Pé de mangueira bonito aqui. Pronto, aí a minha casa ficou amurada. Ficou amurada, é. Graças a Deus, né? Assim... Pé de planta grande é o quê? Um pé de colônia, aqui é? É, pé de colônia. Pé de colônia, né? É. Está aí, ó, grande, hein? É grande. Cheiroso a folha de colônia. É muito cheiroso. Vamos voltar para lá. Com licença. Aqui é o carvãozinho que a senhora cozinha. Eu fui e comprei, porque é o meu bichinho. E o botijão? Três meses. O botijão tá ali. Três meses que o bichinho não funciona. Vazio. Tá até a coisa se quebrou. E a bicha não fecha mais não, seu Tarcísio. Ó, ela tá quebrada. Quebrou. Ela tá quebrada. Ela não tá funcionando mais. Tá não. Beleza. Aí tá aí, meu fogãozinho. Pois pronto, pois. Vamos ali pra fora, né? Vamos. Vamos pra lá. Vamos lá, pessoal. As minhas portas é o pano, no quarto. Minhas portas é... As portas dela é... Como é que diz? É, eu boto um tecido, né? É, que não tem porta mesmo, né? É, só tecido. Aí eu boto. As pessoas assistiram aquele vídeo, então... começou a chegar algumas ajudas, né? Pro seu Luiz. Algumas pessoas entraram em contato, né? E comovida com a situação do senhor... Pediram para a gente vir aqui, principalmente porque a dona Conceição falou que em casa estava sem nada, né? Questão de alimento. E aí chegou umas ajudas, viu, para o senhor. Tá bom. E a gente vai buscar ali agora no carro, né, umas compras que a gente trouxe para vocês, tá bom? Tá certo. Vamos buscar ali. Chegando aqui, bate no chão, meu irmão. Disse que seu armário estava vazio, né? Está vazio, né? Vazio, São Luís. Mas agora não está, porque o Senhor Deus mandou, né? É uma bênção de Deus. Eu estou muito alegre, viu? Muito alegre mesmo. Seu armário, você já não está mais vazio. Já não está mais vazio de jeito que você, senhor. Olha, a gente está vazio. É uma bênção de Deus, Senhor. Uma tristeza lá, uma tristeza, tá mesmo, viu? Aí, mas... E o frango, né? É. Chegou um frangozinho inteiro aqui, pessoal, ó. Maravilha. Já tem a mistura da janta. Cartela de ovos. Graças a Deus, meu senhor. Que Deus abençoe. Que e aí, gostaram? Eu gostei demais, muito, fiquei muito alegre. Muito mesmo. Porque, como o senhor viu, né? Sim. Pois é, como o jeito que eu disse pro senhor, desse jeito. Tá difícil, né, Tá difícil. Tá difícil. Tá difícil. É isso aí. Mas eu agradeço muito. Deus, agradeço muito mesmo, muito de coração, que Deus abençoe eles, que ajudaram tudinho, o senhor, a senhora, tudinho, que Deus abençoe. Amém. Tá? E dona Conceição, ainda temos mais uma notícia boa, né, além dos alimentos. Uma bênção de Deus, senhor. Uma bênção aí, um anjo do canal que mandou aí, né, um valor de R$120 pra gente trocar o botijão da senhora, viu? Oh, Deus! Graças a Deus, é de joelho que eu agradeço, porque meu bujão tão cedo ia cheio. E não. Não, né? Não. Eu não tenho condições. Graças a Deus, senhor. Então, muito obrigada a essa pessoa que ajudou, muito mesmo. E que Deus abençoe, mais ainda. Pronto, tá aí, pessoal. Graças a Deus. Eu agradeço, senhor. Obrigado aí. Muito daqui obrigado. A pouquinho a gente vai agradecer, né? É. Não só esse anjo que mandou a dieta pro botijão, mas todos os anjos, todos de coração, senhor. R$350 de alimento aqui, viu, seu Luiz? Tá bom, é uma feira de 350 reais, Deus, hein, viu? Em nome de Jesus, senhor. Que Deus abençoe todos eles. Tá certo? Tá bom. Gente, é isso aí. Nós queremos agradecer. Nós mudamos aqui de posição porque estava escuro, né? Tá escuro. Aí, como já acho que é o quê? 5h12, né? 5h12 da tarde, pessoal. Então já está escurecendo mesmo. É. Mas vai dar tudo certo. Né? Eu quero agradecer aqui, pessoal, né, quem mandou ali R$350 de alimento, essa cesta maravilhosa aí, foi a minha amiga Darlinda.
e Henrique, que mora lá na Suíça. Muito obrigado, viu? Muito obrigado. Lá no país da Suíça, assistiram o vídeo de vocês. De Deus, viu? E esse casal maravilhoso mandou Deus aí. Deus abençoe mais ainda eles. Pronto, obrigado aí, viu? Muito obrigado. O gás, agora vamos falar aqui do gás. Pediram para não falar o nome, mas é mais um casal abençoado lá de São Paulo também, viu? Senhor. R$120 com gás. Deus abençoe aí eles saindo. Muito obrigado. Pronto. E eu quero passar aqui para o seu Luiz também, pessoal. Um valor que o seu Amarildo Rezende, do Rio de Janeiro, mandou R$50 para ele. Muito obrigado. E R$20 a dona Ozélia Santos, né? Não disse a cidade. Obrigado, tá certo? R$20 do Rosélio também. Sem fazer mais a consulta dele. É. Ele tem uma bênção de Deus. Tá certo? Então é isso, ó. Vamos comprar o botijão deles, né? O registro. Vai ter que comprar o resisto, eu não sei. É, porque não? É, o resisto, eu não o sei resisto comprar, é perto de uns 40 é, reais, né? É, por aí. É uns 30 e poucos reais o resisto. Talvez. É, por aí, mas vai ser necessário comprar, né? Vai ser necessário. Precisa comprar. Tá certo? Certo. Gente, então é isso. A gente vai aqui comprar o botijão deles, né? Vamos. Tem aqui perto, tem, seu Luiz? Tem aqui. No aqui no centro. Aí, pessoal, já estou chegando de volta. Comprar aqui o gás, ó, já estou chegando aqui novamente aqui na casa do seu Luiz. Olá, dona Conceição. Já daí, meu. O seu problema de gás acabou. Graças a Deus, Senhor. Aqui o registro, ó. Aqui. Pessoal, o botijão custou 115, tá certo? R$115 o registro e uma abraçadeirazinha para pôr na mangueira. Tudo saiu por R$142, tá certo? R$142 o botijão com resisto novo e abraçadeira. Resolvido o problema, vamos lá, né? Tá muito resolvido. Agora é só instalar. É. Abrir aqui, tá aberto. É do forno. É o do forno, filha, não? Do forno é esse. Ah, é. Esse é o do forno, é? É mesmo, é separado. Vamos lá. É que demora um pouquinho, vocês sabem, porque o gás tá correndo, mas pode deixar aberto. Eu acredito que vai dar certo, né, gente? Vai. Então sai pro agente que vamos conseguir. Nenhum. É. Eu acho que é por causa. Ah, tá aí. Pegou bem fraquinho, né? Foi mas é só mais sujeira bem, mesmo. É, quando a boca tá entupida. É, pronto. Aí funciona. Depois aí eu vou cutucar aqui com os arames aí, dá certo. Eu faço o teste aí, né? É. Se Deus quiser. Quer testar mais uma, seu Luiz? Aí, pessoal, ó. É só tá sujeira. Querendo acender, porque a boca tá entupida, viu? E eu tenho que comprar uns cacetes, daí já foi. O igualzinho tá muito tempo parado. É, tá parado, mais de 3 meses. É. Mas é isso aí, graças, a, graças Deus, a Deus, missão cumprida, viu, pessoal? Aí, a bênção completa, né? Completa. Estamos suados aqui, tá calor. Estamos suados, seu Luiz, mas o importante é que deu tudo certo, pessoal? Deu tudo certo, graças a Deus. Aí, o Luiz guarde as suas ferramentas. E é isso aí, minha gente. Já está escurecendo, viu? É quase 6 horas da tarde. O sol já se pôs. Nós já fizemos aqui a nossa parte. Então agora vamos caçar o caminho de casa, né? Muito feliz. Muito obrigado. Que Deus abençoe todos. Abençoe o senhor, a dona Andréa, todos. E muito obrigado. Valeu, obrigado, todos gente. Todos que me ajudaram. Todos que ajudaram. Muita saúde, muita felicidade para eles. Que Deus abençoe mais ainda. Muito obrigado. Amém. A todos. Amém.